12. Tá certo, tá indo pra onde? Vai na Água Nova? Como é que é? Aí é só esperar. Bom, mais um paciente indo pra Lagoa Nova. O paciente tá indo pra Lagoa Nova, é o que do senhor esse paciente? É irmão. É irmão? É. Tá indo na ambulância da Pax. É. Tá bom, obrigado.